Porque não chegais as motas mais à frente, cara? Quero ver para onde? Tira a mão para o céu. Estão aqui, vêm outras motas, depois fica aqui um trânsito do caralho. Pô, olha para isto. Vem das flores separadas. 2 euros cada uma. Que cor é a paz? Filha da puta, deixa eu tomar. Caralho. Pôr para aí abaixo. Oh, quem é a mobília? É minha. Ah, caralho, tive que cartar o coelho, agora dei-lhe a ele. Até caiu este homem, não é que está o homem da ideia? Caiu um homem aí à causa da. É verdade, caiu. Quem é o meu lado? Apanhar a ferramenta. E o Chico que se falou a ferramenta. Já vai buscar no Lá, não passa!